Salve, salve, rapaziada, desculpa aí antes de qualquer coisa, né, vou começar esse vídeo pedindo desculpa. Só não tá podendo falar mais alto, eu tô com problema na garganta, não tô conseguindo falar alto. Eu não posso esperar esse vídeo eu melhorar para poder consertar esse problema na moto, tentar resolver, porque já tem algum tempo que tá assim, então tenho que, em vez de eu esperar parar a moto, eu vou tentar consertar antes de que dê algum problema maior. Comprei essa escova de arranque, chegou pelo Mercado Livre, tá? Aqui na minha cidade, cara, nunca tem esse tipo de peça pra XT. Então eu tenho que estar sempre pedindo pelo Mercado Livre, tá aqui, ó. Se alguém precisar, vamos desmontar ali o arranque, vamos estar trocando as escovas e ver se resolve o meu problema. Vou mostrar pra vocês aí o barulho feio que tá meu arranque. Já tem aí alguns meses que tá assim. Mas antes de qualquer coisa, cara, se inscreve aí, deixa seu like, deixa seu comentário. Segue a gente lá no Instagram, cara, não custa nada. A gente posta muita coisa lá que eu não vim parar aqui no YouTube. A gente interage muito por lá, tá? Me chama lá que eu dou um salve. Tranquilo? Então vou mostrar pra vocês ali o problema que eu tô tendo na moto. Bom, não é sempre, tá? Mas acontece mais quando eu vou dar as primeiras partidas na moto. A gente liga aqui, ó. Vê se vocês conseguem ouvir o barulho desse arranque, ó. Engraçado que ela pegou de primeira, né? Geralmente não pega, faz um barulho bem feio no arranque. Vamos tentar de novo. Conseguiram ouvir? Ela tá aqui parada desde ontem, e geralmente ela não pega de primeira assim, não sei porque tá fria, não liguei ela hoje. Pegou de primeira, mas tem dias que ela custa pegar, cara. Se não der aquela aceleradinha, ela não pega rápido. E o arranque faz um barulho muito feio, parece ter um gato, cara, dentro do arranque. E vamos melhorar isso aí, vamos estar desmontando, eu nunca troquei, tá? Aqui é uma experiência, não é um tutorial. Vamos desmontar o arranque aqui, tirar ele fora e ver se eu consigo trocar as escovas. Se eu não conseguir, vou levar para um profissional, vamos levar lá para o Parada, para motos, para poder estar auxiliando a gente aí, tá? Beleza? Vamos lá, vamos desmontar esse boneco aí. Como eu mencionei aí, eu nunca troquei escova de arranque, nunca fiz nada do tipo. Não sei nem por onde começar, mas vou estar aqui tirando da frente o reservatório de óleo. Esta mangueira eu vou tirar daqui, para a gente ter acesso livre aqui aos dois parafusos que seguram o arranque no lugar. Então, vamos começar tirando e ver o que a gente faz, né? Vamos aprendendo aí de acordo com o que a gente vai fazendo aqui. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Consegui tirar ele de certa forma bem fácil. Achei que ia ser um pouquinho complicado aí. Tinha outro parafuso aqui, ó. Tinha outra porca 10 aqui, que é o positivo. Você vai lá do outro lado e bate um pouquinho do lado de cá, ó, que ele solta, tá? Muito fácil. Agora tá aqui a nossa escova de arranque nova, Magnetron. Não tenho a mínima ideia de como se monta isso. Vamos desmontar aqui com bastante cuidado, ver como é que tá as coisas aqui dentro pra gente montar depois, né? Vou dar uma limpeza, dar uma geralzinha nele, limpar aqui a parte do o-ring. Vamos ver se vai melhorar, né? Vamos começar a desmontar aí. Prendi ele aqui na nossa moça. Tem dois parafusos aqui, eu acho que é 8, vamos ver. Não é 8 não. 7. Porca 7 ou 6. A 7 tá 6, né? 7 mesmo. Dois parafusos aqui, 7. Aqui na mão eu vejo que ele tá girando assim com uma certa, sei lá, dificuldade. Tá tipo, meio pesado, eu não sei se é assim que tem que ficar. Mas vamos desmontar aqui, montar a escova nova. Vamos ver se vai ficar a mesma coisa, né? My own domain, yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks. Feeling lost, feeling great, popping off, singing straight. Never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. Eu não sei se vocês vão conseguir ver aí, porque tá escuro, né? Tá preto ali, ó. Aqui tem alguma sobra, não sei se é de carvão, ó. Não sei se é de carvão, pode ser isso, tá fazendo barulho, ó. Ó, muita sujeira. Vamos dar uma limpeza nisso aqui. E olha só isso. Tá tudo preto, cara. Bem preto, ó. Vamos estudar como é que se desmonta isso aqui e como é que coloca a nova, né? Porque eu não tenho nem ideia. Vamos continuar aqui.
Eu descobri como é que se tira isso daqui, ó. Ele vem encaixado. Então, essas escovas aqui, ó, é o positivo. Você tem que só tirar ela de lado aqui, ó. Isso aqui solta, tá? Isso aqui é uma parte da escova. Aí eu peguei a nova para ver como é que era e descobri que eu tenho que tirar esse parafuso fora. Então eu tirei as porcas que estavam aqui e a gente tira ela para lá, ó. Creio que seja só isso, né? Não sei se eu bato aqui. Não faço. Aqui, ó. Tira ela. E a nossa escova velha solta. Pelo que eu vi aqui, não tá tão gasta, tá? Não é um problema de escova, aparentemente. Tá praticamente a mesma coisa. A escova aqui é bem grossa. Escova bem diferente. Mas por que tá preto desse jeito? Aí, ó. Nós vamos colocar essa aqui, né? Já desmontamos. Vamos ver como é que fica com essa aqui. Bastante gasto aqui, né? Arranhado. Passar uma lixinha aqui e ver se melhora. Esse preto aqui eu não sei porquê. Vamos montar, vamos ver se volta a vida normal. Então vamos fazer uma limpeza aqui agora para ver se melhora, né? Tudo limpo aqui, passei uma lixazinha aqui, nada demais aqui, não. Induzido, acho que seja esse nome. Vamos para a parte mais complicada que eu acho que seja encaixar as escovas aqui no induzido, né? Então vamos lá. Primeiro a gente encaixa aqui. Pô, o negócio puxa. E agora é encaixar o resto aqui, ó. Depois de muito tempo aqui, cara, eu consegui encaixar as 4. Só que agora tem que encaixar no induzido, né? Você coloca 2, solta uma. Ó, dá certo. Aí, ó. Tá doido, que trabalhão. Aparentemente tudo certo. Aí eu não sei se ele tá pesado, se ele tá leve. Eu apertei aqui não muito forte. Se você aperta muito ele fica meio travado. Vou deixar meio termo aqui. Eu vou colocar aqui na moto só para testar. E depois vou dar uma limpeza, uma geralzinha nele. Pra ficar legal. Vou só colocar os parafusos aqui mais ou menos e dar uma testada, ver se fica legal. Terminei de montar, não gravei eu testando e montando porque tem uma galera conversando muito alto ali, ó. Aí eu preferi não estar gravando. Tá, eu já montei, ó. Testei, tá? Coloquei tudo no lugar, apertei os parafusos aí bonitinho. Vamos testar aqui, ó, em vídeo. Ligou a moto. Apertou o start, não pode fazer aquele barulhão. Agora tá tranquilo, cara. Antes fazia um barulho de gato aqui dentro desse motor. Agora tá normal, cara. Ó. 0, 0, 0. Então o que eu vou estar fazendo aqui? Não sei se por testar a moto deu uma aquecida. Esse motor esquenta muito rápido. Só de eu testar aqui o motor já tá tipo assim morno. Eu vou lavar a moto, vou esticar a corrente, lavar a corrente. Tô precisando fazer isso tem muito tempo. Já tem umas 2 semanas que eu não lavo essa moto. Vou lavar, vou deixar ele esfriar e vou gravar pra vocês eu dando aquela primeira partida depois de lavar. Bom, rapaziada, moto lavada, limpa aí, ó. Aproveitei, lavei o chão todo aqui. Já ficou de noite, o barulho ali continua o mesmo, cara. Mas o importante aqui é ouvir, né? Não importa se tá de noite, dá pra ver direitinho aqui, ó.
Bom, vamos lá. A moto tá fria, terminei de lavar. Eu acho que ela vai demorar a pegar, mas vamos ouvir o arranque aqui, ó. Vamos ligar a moto. O arranque não pode fazer aquele barulho de gato, né? Demorar a pegar já é outro problema. Não sei se é problema, não sei se é normal. Tenho 3 a 4 conhecidos aqui na cidade, tá com o mesmo problema. Tem XT, conheci uma galera aqui. Tá com o mesmo problema de, às vezes, ela custar pegar. Segura o dedo no arranque ali, gira, gira, gira até pegar. Tem hora que pega de primeira, isso a gente não entende. Bom, mas vamos ver se o arranque faz aquele barulho de gato aí. Vamos lá, vamos dar a partida ali, ó. Vamos ver o arranque. Viu aí? Ela fez o que eu falei, que ela custa pegar. Eu não acelerei nem nada, só segurei o arranque. Mas o importante é que ele não tá fazendo o barulho de gato, o barulho que tava horroroso, cara, dava pra ouvir de longe. E vamos testar de novo, ó. Eu já não sei se ela vai pegar de primeira agora. Aí, ó, aí já pegou de primeira. Graças a Deus, um problema a menos resolvido, né? Aí, show, ó. Luxo. Bom, paguei R$39 aí na escova de arranque, Magnetron, marquinha top aí, não é original, mas é uma marquinha top. Paguei R$15 de frete, na minha cidade não vendia. E tá aí, problema resolvido. E resolvido aí muito facilmente. Arranquezinho agora tá girando, filé, não tá pesado nem nada. Aí, ó. Só mais uma vez, vamos lá, só pra confirmar. Eu já fiz isso aqui várias vezes antes de lavar ela, só pra ter certeza, né, cara? Lá de cada pra ter outra ideia de barulho, né? Bom, vou deixar ela aqui ligada um tempinho pra dar uma secada nessa água aí. Não vou passar um paninho nem nada. E o vídeo foi esse aí, galera. Uma coisinha fácil de fazer, tá? Só leva um tempinho aí e adquire experiência, né? Sem de luz. Sem de luz. É isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa aquele likezão, comenta aí se você gostou. Segue a gente no Instagram, cara, não custa nada. Veja a playlist aí da XT, do Golf, ou que seja. Beleza? Muito obrigado aí por acompanhar esse vídeo. Valeu, se inscreve no canal e valeu, até a próxima.